Então, tu não pode usar, porque são totalmente diferentes. A moldeira do clareamento, o nome já diz, é para fazer o clareamento, ela é feita de um outro material. A placa para o tratamento do bruxismo, de controle do bruxismo, ela é feita em acrílico. Então, assim, são materiais completamente diferentes e são confeccionadas de maneiras totalmente diferentes. Então, assim, ó, não adianta tu usar não, tá?